Meus queridos amigos do Feminíssima, hoje estou gravando aqui direto da loja, estou gravando num lugar um pouquinho diferente. Não consegui comparecer no estúdio, mas quero mostrar duas peças bem impactantes para mim no meu dia a dia, que são as bolsas tote ou shopping bag, chamem como quiserem. Mas a gente trouxe aqui hoje dois modelos, uma numa tonalidade de gelo e outra numa tonalidade de preto, feitas em pirarucu, que é uma pele que aos poucos está retornando com bastante força aqui para o ateliê. Espero que vocês gostem, vou focar um pouquinho mais nelas agora aqui, me digam o que vocês acham, porque são peças muito funcionais, assim, por exemplo, eu acredito muito nessa tonalidade, que aqui no vídeo não, talvez não apareça exatamente como ela é, mas essa cor aqui de preto, ele é um preto fosco. Ele tem um acabamento semi-brilho, ela não é uma peça pesada, é uma bolsa muito leve, mesmo que para pirarucu normalmente costuma ser um pouco mais pesado. E aqui, numa tonalidade de gelo, que eu gosto bastante também, acho que já sai um pouquinho da zona de conforto, quem já tem muita peça preta, que usa muito preto e que quer sair um pouco disso, mas sem ousar demais, ou que não curte os tons terrosos, acho que, sabe, vão para um branco, vão para um off-white, vão para um gelo, um azul bebê bem clarinho, alguma cor nessa família, que combinam com tudo, elas entram muito bem. Então essa daqui foi feita também num pirarucu branco com acabamento fosco. Aqui toda o couro, o debrum, todo o afio, o interior dela de uma maneira geral, tudo foi pintado em preto. Nós escolhemos para fazer para dar um efeito contrastante e acredito que se encaixem bem com a nossa rotina de hoje. Eu acho que tem muita coisa bacana aí que a gente consegue explorar através de um acessório de cor exótico, seja um sapato, seja uma bolsa, um cinto, uma carteira, um porta-celular, ou apenas um detalhe em alguma roupa, numa lapela, alguma coisa do gênero, que realmente expressa bastante personalidade, funciona muito bem, e que não é à toa que é a minha vida há 10 anos. Eu vesti essa camisa do couro exótico, eu acredito nos couros répteis, eu acredito no couro de peixe, de enguia, de cobra, crocodilo, jacaré. Eu acho que existe um trabalho social muito bacana por trás. Infelizmente, a mídia não mostra muito bem isso, a gente acaba tratando de uma maneira meio desumana, cruel, e não tem nada disso, tem um processo super limpo, super agradável, porque eram peles descartadas. Então, a carne era usada só e unicamente para o abate, então hoje em dia isso tudo é coletado, é reutilizado, é feito todo um acabamento em materiais com muito tanino vegetal, materiais muito limpos, que não agridem tanto o meio ambiente. Então, tem uma história por trás muito bacana. Eu sou um designer autoral, todas as peças sou eu que faço. Minha loja fica aqui na rua Doutor Timóteo, número 471. Tem estacionamento aqui na frente, só chegar, dar uma olhadinha. Tem muita peça pronta entrega, muita coisa bonita. A gente também pode escolher através da nossa cartela de cores uma peça especial, né? Uma peça específica. E assim que vocês puderem, tem um pulinho aqui. Vou amar receber todos vocês. Um beijo aí pro pessoal do Feminíssima.